Vai. Já estamos ao vivo? Vai chegando, vai chegando. O VN já está entrando. Vai chegando. Já estaremos iniciando nosso culto live, viu? Tem o pessoal chegando ali fora. Os irmãos estão chegando para participar desse culto live. E vamos chegando para participar desse nosso glorioso culto live, né? Lembrando ao povo de Deus que a partir da semana vindoura, sexta-feira, às 8 da manhã e às 19 horas, nós estaremos com o nosso culto presencial. Vamos fazer uma oração ao nosso Deus para nós iniciarmos então o nosso culto. Aonde você estiver agora, você vai ficar em pé ou ajoelhado, do jeito que você sentir, e vamos falar com Deus. Os irmãos que estão aqui presentes, nós iremos orar ao Senhor. Eterno Deus, esse soberano Pai, Pai das luzes, Pai nosso Senhor Jesus Cristo, cuja presença nós nos encontramos agora. Estamos, ó Deus, iniciando este culto, onde eu tenho a plena certeza, a convicção de que o Senhor vai tocar profundamente em vidas. Vida, Senhor Deus, que está aflito. Pessoas, Senhor Deus, que está angustiados. Pessoas, Senhor Deus, que está passando pelo vale. Alguma delas, meu Deus, sofrendo. Algumas delas passando por tamanhos problemas. Mas eu sei, meu Senhor Deus, que a tua misericórdia é maior do que esse sofrimento. A tua palavra diz, Senhor Deus, que é bem-aventurado, é melhor o homem, meu Deus, estar numa casa aonde come as verduras e da hortaliça, mas que tem amor e compaixão, do que estar numa casa aonde há boi gordo e há contendas e separações. E eu sei que eu estou orando agora, Senhor Deus, por essa pessoa que está enfrentando um tamanho problema, por essa pessoa que está orando comigo, Senhor, essa pessoa, Senhor Deus, que está de joelhos clamando, aleluia, isso, igreja, busca o Senhor, aonde o Senhor estiver agora, meu irmão, clame a Deus. Clame ao Senhor, porque o Senhor está indo ao teu encontro. Isso, adore, aleluia. Espírito Santo, entra agora nesta casa, entra agora nesta vida. Esta pessoa que está oprimida, esta pessoa que já bateu em tantas portas, esta pessoa que já não sabe mais o que fazer. Oh Senhor, visita agora os hospitais. Aonde está uma pessoa doente? Visita, Senhor Deus, ali em Cuiabá também o meu sobrinho. O Senhor é poderoso para dar a cura. O Senhor é poderoso para tirar essa pessoa desse leito de sofrimento. Visita, Senhor, nesta noite, curando e libertando. Isso, levante a mão e adore a Deus. Agradece a Deus por tudo. Aleluia! Vai sentindo a presença de Deus aí, Brasil. É desse jeito. O Deus de Abraão está aí. Ele é o poderoso para te curar. Orou comigo, nós iremos então agora iniciar o nosso culto live. E nós temos alguns irmãos que vão estar cantando. Mostra lá para mim, Júlio. Alguns irmãos, irmãs que vão estar cantando. Lá no fundo está o Voz do Trovão, Pastor Hélio Ferreira. Já já vai estar louvando. Todo mundo com máscara, todo mundo casalhadinho. Lá no
à minha esquerda está o cantor Luiz Fernando, todo mundo com máscara bonitinho. Lá está a pastora Kessy, minha nora. Ali está a diaconisa Viviane, que vai estar louvando a Deus. A bispa vai estar louvando a Deus. A Amandinha está ali também. Então agora nós já iremos abrir. Vamos ver quem é que já está entrando aí. Quem é que está entrando aí? Vai curtindo, vai comunicando um para o outro aí. Vamos então agora receber a pequena Amandinha. Aqui nós temos uma turminha de criança que canta aquela beleza, hein? A pequena Amandinha que vai estar louvando a Deus. Amandinha, louva ao Senhor.
Eu quero mandar um abraço aqui. Vamos ver quem é que está já mandando mensagem para a gente. A missionária Laide, ela está assistindo juntamente com a sua família. A missionária Marli Alves dizendo aleluia, glória a Jesus. Vivi Lima está dizendo aleluia, levantando as mãozinhas para os céus. Pastor e cantor Wagner Santos dizendo a paz do Senhor Jesus. Paz do Senhor, pastor. O irmão Edson Benedito dizendo a paz do Senhor. O Silas Reis, Deus abençoe, está dizendo paz do Senhor e dizendo aleluia. Leila Afonso dizendo glória a Deus. Josiele Jorge, a missionária Josi, juntamente com o seu esposo, mandou aqui um ursinho aqui, dando a risada e cantando. Deus abençoe. Ricardo Januário, presbítero Ricardo Januário da Silva, ele está dizendo paz do Senhor Jesus, irmãos. Ele está dizendo no final, aleluia. Deus abençoe, presbítero Ricardo, Adriana, as suas filhas aí também, tá bom? O Antônio Gervásio Ferreira é sobrinho do pastor Hélio, né, pastor Hélio? Ele está dizendo, ó, tô ouvindo. Oh, Deus abençoe aí, pastorzão. É, Marli Alves batendo palma e o coraçãozinho palpitando. Rosimeire Ribeiro, missionária Rosimeire dizendo glória a Deus, aleluia. Josiel Jorge batendo a mãozinha com o coração palpitando, Deus abençoe. Diaconisa Daniele, a Daniele Gonçalves, ela está assistindo. Silas Ribeiro dizendo aleluia. A Daniele Gonçalves dizendo a paz do Senhor, povo de Deus. A Leila Afonso dizendo minha princesa louvando ao Senhor. É a mãezinha da madrinha, né? Glória a Deus. A Josiane Jorge batendo palma. Bate palma, bate palma. É aí. A Daniele Gonçalves está dizendo glória, glória a Deus. Gabriel Oliveira dos Reis dizendo bênção. Deus te abençoe. É, Maicon Satim está assistindo. Ô, Maicão, Deus te abençoe aí, viu, Satim? Deus te abençoe. Sila dos Reis, Reis, dizendo que bênção. Josiele Jorge, uma vez mais, dizendo bênção pura. Glória a Deus. Vai curtindo. Eu quero que você, em qualquer canto da metrópole, em qualquer lugar do mundo, manda a sua mensagem. Mande a sua mensagem e fala para mim aonde é que você está assistindo agora, tá certo? E eu vou ler aqui a sua mensagem. Vamos ouvir mais uma pessoa que vai chegar cantando, louvando ao precioso nome do Senhor Jesus Cristo. Vamos ver quem é que vai estar louvando agora. A nossa irmã Mandinha e a obreira Viviane. Já vai preparando aí para louvar a Deus. Acredito em Deus, em Deus é o meu refúgio.
que estão aí acompanhando este culto maravilhoso, muito obrigado pela sua companhia, obrigado você que está curtindo, você que está mandando a sua mensagem. Vou deixar aqui mais uma leitura dos irmãos que estão mandando mensagem. Novamente aparece o Ricardo Januário dizendo, aleluia, presbítero, Deus abençoe. Novamente a missionária Laíde dizendo, a paz do Senhor, estamos assistindo aqui em casa. Glória a Deus, toda a família aí assistindo, né? A Rosana F. Milo Santana está dizendo, estou assistindo, Deus abençoe, irmã Rosana. Gislane Castro, ela está dizendo, estou assistindo. Everton Luiz, pastor Everton, está dizendo, estou assistindo. Edson Benedito, ele está dizendo, é forte, é forte. Emílio Félix da Silva está assistindo. A Leila Afonso, Deus abençoe a todos, Deus abençoe. A Maria Aparecida está dizendo, glória e aleluia. Vamos agora receber mais um que vai estar louvando a Deus, mais um cantor que vai estar louvando ao Senhor. O Levita agora, o Levita Luiz Fernando, que vai estar brilhantando com mais um cântico. Vai, ó, vai curtindo, vai mandando a sua mensagem, aonde você estiver, participe conosco deste culto. Que adianta ter os olhos e não é.
Deus. Estamos direto aqui do altar da Igreja Pentecostal Chama Missionária, realizando esse culto live com a sua participação. Em qualquer lugar onde você estiver, mande aí o seu ok. Eu quero mandar um alô aqui para algumas pessoas que estão mandando as suas respectivas mensagens. A irmã Maria Aparecida, ela está dizendo, oh glória, aleluia. A Inês Abreu está dizendo, boa noite, Deus abençoe, boa noite, irmã Inês. Maria Aparecida, ela volta dizendo, oh glória a Deus, aleluia. A Daniele Gonçalves está dizendo, paz do Senhor. Ah, o Diácono Manuel, hein? Deus abençoe, Diácono Manuel. A Maria Aparecida dizendo, glória a Deus, aleluia. Silas Reis dizendo, aleluia. Beatriz Vitória está dizendo, estou assistindo. Geoni Reis está assistindo. Silas Ribeiro está dizendo, aleluia. Cassiane Santos está assistindo. Sila Ribeiro dizendo, glória a Deus. Maria Aparecida, ela diz assim, bispo, a paz do Senhor, estou assistindo, está uma bênção. Está uma bênção aí, irmã Maria. É mesmo, toda a glória a Deus aí. O Silas está dizendo, como é bom adorar a Deus, hein? É verdade, Silas. A Ângela Carmo, ela está dizendo, ei, estou assistindo, é mesmo. É, Bete Vieira está dizendo, paz do Senhor, Deus abençoe. Vamos agora ouvir mais um levita que vai adorar a Deus. Estou falando dele, pastor Hélio Ferreira. Adore a Deus e olha só, vai mandando a sua mensagem, tá? Vai mandando a sua mensagem. Nós estamos aqui tudo dentro dos requisitos certinho. Você vê, o pastor Hélio já está com a máscara, tirou para cantar, eu já estou com a minha máscara ali, tirei apenas para comunicar com vocês, tá certo? Vai mandando a sua mensagem, vai mandando a sua mensagem aí, tá certo? Vai mandando a sua mensagem, vai curtindo, porque o culto já está acontecendo. Graças a Deus. Vamos louvar o Senhor nessa noite.